E sejam bem-vindos a mais um vídeo. Isso daqui é um vídeo curto, que eu só vou passar um recado rápido. Inclusive, provavelmente eu vou reaproveitar esse clipe aqui de gameplay de fundo. Inclusive, vou abaixar aqui um pouco o volume. Eu vou dar uma dica de leitura, né? Eu não sei se eu vou ler alguns trechos disso daqui. Até porque é um livro que eu meio que dei uma paradinha de ler. Até porque eu já tinha lido O Caos Planejado. Ele falava as coisas de uma maneira meio que resumidas, né? Mas esse livro aqui, meio que acho que é o fundamento do Caos Planejado. Eu acho que ele deveria ser lido até mesmo antes do Caos Planejado, do Mises. A única coisa que eu vou falar é algo muito simples, que é por que nós devemos refutar o bigodismo, ao contrário da esquerda que só quer censurar o bigodismo e tentar crucificar e colocar como uma coisa anti-esquerda. Pera aí, acho que o Ricardo tá aqui. Homem, deixa eu só te falar. Ó, eu vou dar uma mutada rapidinho, que eu só tô terminando de gravar um negócio rapidinho, tá bom? Deixa eu abrir aqui que tá devagar aqui. Tá travado meu Discord. Pera aí. Ah, beleza. Ah, depois você me chama então. Não, um minutinho só. Aí eu já te ligo. Tá. Enfim, né? Afinal, o bigodismo é uma ideologia totalitária, né? Na qual o Estado ele se torna basicamente onipotente, como propriamente o nome do livro que estou recomendando aqui para vocês. E tentar combater o totalitarismo com uma medida totalitária, que é a própria, que é o próprio, a mesma essência, digamos assim, né, daquilo que se quer combater. Então, justamente o aspecto que se quer combater é o aspecto justamente reforçado, o aspecto totalitário. Então, é uma medida claramente contraproducente, né? E o bigodismo, né, a economia de comando, ela se baseia, principalmente o Feder, esses caras, né, que falam de uma política anti-juros, principalmente porque a Alemanha estava muito endividada, né, depois da Primeira Guerra e tal, e o pagamento de juros estava interferindo no crescimento alemão, e eles tinham essa ideia expansionista de criar uma nova Roma dentro da Alemanha, né, dentro de reconstruir talvez o Império Romano-Germânico. Os alemães criaram uma mentalidade de certa raiva, né? Tanto da economia inglesa, da economia liberal, e começaram a surgir assim, um certo emocionalismo contra as teorias econômicas, né? Então eles se baseavam muito nessa ideia chauvinista, expansionista, né, para extrair riqueza, principalmente das riquezas que não, riquezas geográficas que não são naturais da Alemanha, né, e conseguir resolver o problema econômico deles através do expansionismo e dessa anexação de territórios, certo? É uma teoria que assim tenta negar muitas lições da economia, como as vantagens comparativas e tudo mais, e que faz mão muito mais de argumentos emocionalistas e falácias genéticas propriamente, do que, até porque eles são polilogistas, como eu já tinha falado em outros vídeos sobre polilogismo e atacando o bigodismo, e não tem exatamente uma fundamentação muito sólida, né? Então aqui o Mises fala no Ancien Regime, deixa eu ver se eu consigo pegar. Ele fala do romantismo. Tá. Nada no bigodismo retoma o fio das ideias das instituições da história alemã pregressa. Nem o bigodismo, nem o pangermanismo, do qual deriva o bigodismo e cuja evolução ele representa, deriva do prussianismo do Federico Guilherme I. Tá. Aqui ele está fazendo mais uma evolução histórica. Eu quero ver se tem alguma nota interessante, porque eu tava falando do militarismo e tal. Deixa eu ver. Aí, o estatismo. Eu acho que eles...
Ele fala bastante, né, sobre os intelectuais alemães que atacavam o antigo liberalismo econômico, né? A interferência governamental havia substituído a antiquada ortodoxia liberal. Aquele que não quisesse parecer retrógrado tinha que tornar-se social, intervencionista ou socialista. Os cientistas sociais superavam-se na crítica emotiva do livre comércio e do laissez-faire britânico. Filósofos falavam mal da ética do corretor do utilitarismo e ridicularizavam os ensinamentos da economia burguesa. Mediante o pedantismo dos professores e a oratória inflamada dos sociais-democratas, não conseguiram impressionar as pessoas que tinham senso crítico. A elite foi conquistada para o etatismo por outros homens. Na Inglaterra, Thomas Carlyle, John Ruskin e dos Fabianos. Da França vinha o solidarismo. Enfim, aí estava falando de outros autores como Bernard Shaw, H.G. Wells, etc. Estou tentando achar, mas eu não separei algo propriamente aqui. Mas enfim, leio esse livro. Eu vou separar aqui alguns pontos específicos. Mas basicamente a economia de comando, as Volkswirtschaft, aqui ó, padrão russo de socialismo puramente burocrático, que seria a total estatização dos meios de produção propriamente ditos, né? Todos os empreendimentos são departamentos do governo. E o padrão alemão mantém a propriedade privada dos meios de produção e mantém a aparência de preços. Contudo, não há mais empreendedores, mas apenas gerentes de loja, como ele fala no caos planejado. Esses gerentes compram, vendem, pagam os trabalhadores, contraem dívidas e pagam juros e amortizações. Não há mercado de trabalho e os salários são fixados pelo governo. O governo diz aos dirigentes o que e quando produzir, a que preços, há de quem comprar e a que preços e a quem vender. Basicamente seria o plano cruzado do Sarney levado às últimas consequências. O governo decreta a quem que quais termos os capitalistas devem confiar seus fundos, por quais salários os trabalhadores devem trabalhar, e a troca de mercado é só uma fachada. Todos os preços, taxas de juros, salários, são fixados pela autoridade central. São preços, salários e taxas de juros só nas aparências. Na realidade, são apenas determinações de relações de quantidade nas ordens do governo. O governo e não os consumidores dirige a produção. É o socialismo com fachada de capitalismo. Alguns rótulos da economia de mercado capitalista são preservados, mas querem dizer algo inteiramente diverso do que dizem uma verdadeira economia de mercado, né? Enfim. Ele vai falar depois do intervencionismo. Faz a crítica ao polilogismo, etc. Né? Mas enfim, eu vou separar mais coisas aqui pra gente ler depois. Mas é aqui uma recomendação de leitura para vocês. Eu diria para ler esse livro aqui até mesmo antes do Caos Planejado. Caos Planejado é um livro simplesmente genial. Mas ele é muito resumido e algumas das fundamentações estão no governo onipotente, que já tem traduzido aí pela LVM, tá bom? Então vamos discutir o bigodismo e vamos buscar refutar o bigodismo, porque ele é muito mais. Os erros dele são, tanto da prática, são resultado de erros teóricos e de um polilogismo que é até mesmo comum a pensadores de esquerda. E existem elementos gnósticos até mesmo na origem, principalmente nessa origem multicultural, de uma origem comum de povos, que cuja suástica é um símbolo desse mito, né, que criou-se em cima da origem do povo alemão, né, comum com povos hindus. Bem, enfim, eu não me recordo muito dos detalhes, mas tem umas similaridades com o helenismo que deu origem ao gnosticismo e com o pensamento gnóstico em geral, como maior parte dessas ideologias, principalmente ideologias anti-mercado. Então, recomendação de leitura para vocês, junto com o Caos Planejado, Governo Onipotente. Grande livro. Refutem ideias ruins ao invés de querer censurá-las, tá? Não caiam na mesma falácia aí do establishment. Forte abraço, porque justamente censurar mais ideias gera atenção para elas e não permite o debate e a exposição dos erros dessas ideias. Forte abraço.